Boa, Muniz! Ei, atenção nessas. Boa, carreirinha! Vai, já dá no Renato, dá no Renato! Passa, dá aí! Deixa lá, deixa lá! Sai, Renato, Renato! Guariba, Renato! Aqui, o senhor!
passar. Dedê, Dedê, fica aí. Fica aí. Vamos raçar, vamos raçar. Vamos, time. Aperta, aperta, aperta. Boa, Nico. Falta pra lá, né? Não, meu Deus. Não fui. Vamos, boa. Vamos. Palmas, Tigre. Opa, agora foi na mão, foi no rosto. Foi no rosto. Nosso. Boa, calma. Abre pra receber. Boa, saúde. Vamos! Tem que trocar Joel e Samuca! Calma! Pá, segurando, tá segurando! Ronaldo! Boa! Não tá errado a cobrança, mas tá errado a posição mesmo! Boa! Vamos! Tira o chute! Boa! Vamos, Joel, atira! Ei! Chover? A volta, Muniz, pelo meio. Boa, Gariba. Vamos, raça. Johnny. Aí, tira o chute. Caralho. Nem tu, nem o Muniz pode deixar. Não pode chutar ali, filho. Sem falta. Ei! Para aí. Calma, só segura. Sai daí, quer fazer. Só futebol, sem falta. Vamos, caralho! Vamos! Pode jogar! Falta só bola, raça só joga na bola. Vai junto, Naldo. Só bola. Boa, boa, Sarará. Boa, Sarará, monstro. Vamos, Joel. Carreirinha no final, Joel, 2 minutos. Vamos, Joel, acompanha o cara. Boa, isso. Não, mais, toca mais, sai, isso. Vem fechando.
Ó, Muniz! Calma! Não vai tomar! Remelho, vai! Pode jogar! Boa, Renato! Monstro! Boa, Renato! Boa, caralho! Tá acabando, né? Sem falta, só bola, só bola o Rasca. Boa, mãe. Só bola o Rasca. Boa, boa, boa. Vai. Pega a bola, Luta. Boa, boa. Oi. Pega a bola, Johnny. Pega a bola, Johnny. Vai acabar já. Pega a bola, Luta. Boa, boa. Oi. Pega a bola, Johnny. Necessidade mais de gol, hein? Yeah. Hey.